Esse é um novo curso que vai ser ministrado aqui na Selva, todas as quintas-feiras, a partir de 8 horas. As inscrições já estão abertas, dúvidas esclarecidas por telefone ou pessoalmente na loja. E hoje eu vou mostrar para vocês alguns pontos que vai ser ministrado nesse curso de macramê. Aqui nós temos um exemplo do que é que vai ser mostrado hoje, que é o ponto base e o ponto festonê direita e esquerda. Hoje a nossa dica de produto, vamos falar sobre havaianas e piercing. Então fica aí para você saber como customizar a sua havaiana. Olá, não percam, hoje nós vamos fazer essa linda flor com os gabaritos da Wickerabal. Aguardem! Olá, eu sou Cibele Alves, facilitadora na Selga, e hoje nós estamos dando início a um novo curso ministrado aqui na Selga. É o curso de macramê. Algumas pessoas também conhecem como brolha. Isso só faz a diferença do nome por questão de cultura e hábito, mas o nome é macramê. Então, nós estamos aqui dando início ao curso. Nesse curso, eu vou ensinar os pontos básicos e os pontos que poderão ser acrescentados depois no trabalho. Ele vai ser ministrado todas as quintas-feiras, de 8 da manhã às 10h30. Você já pode fazer a sua inscrição aqui na Selga e eu estarei feliz em receber você para participar desse novo curso aqui na loja. Bem, depois de falarmos a respeito do início do curso, eu vou mostrar para vocês como colocar a linha no tecido, como fazer para atingir o objetivo, né, que é o tamanho do fio que você vai usar para fazer o trabalho, porque ele vai diversificar de acordo com o modelo que você escolher, o gráfico que você escolher na sua revista. Alguns pedem 1,10 m, outros 45, outros 50 centímetros, e às vezes as pessoas se perdem nessa medida sem saber o que é e como é. Em primeiro lugar, você vai conseguir uma medida, pode ser um caderno, uma tábua como essa que aqui na Selga tem também para vender, e você vai usar o fio que você vai trabalhar, e eu vou te mostrar com essa cor aqui para você entender o que é que vai ser feito. Você vai segurar a ponta aqui, ó, e vai enrolar. É justamente essa medida aqui, ó, que você fez, essa medida, é que é a medida que você vai usar. Porque você vai cortar aqui e o fio vai sair nesse tamanho. Então, a medida que se pede na revista de 1,20 m, 1,40 m, é essa extensão aqui. Quando você dobrar, ele vai ficar na metade. Se na revista fala 1,20 m, essa dobra vai ter que ter 60 centímetros. Ou, né, se pedir lá 55, vai para 20 e pouco, e assim é o que nós usamos para fazer o trabalho. Então, aqui eu vou te ensinar como você vai enfiar essa linha, esse fio, aqui no tecido para você começar a trabalhar. Você vai tirar o fio inteiro, vai dobrar ao meio, aqui vai formar uma argola, né? Com a agulha de crochê, você vai furar a peça. Ó, passou a agulha, você vai colocar a argola no ganchinho e puxar. Em seguida, abre-se a argola e introduz o fio dentro. Isso você tem que calcular a distância aqui, ó, porque toda a extensão coberta pelo fio é que você vai saber, você vai contar e separar para fazer o motivo que você escolheu, e depois eu vou te mostrar como o procedimento.
Então, vamos continuar aqui para você ter uma ideia melhor de como você fazer. Ó, colocou, você vai puxar para baixo, abre a argola que se formou, né, na dobra e vai introduzindo aqui. Depois que você faz esse procedimento, nós vamos ter isso aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó, já está com toda a extensão coberta com o fio. Eu já escolhi o motivo que eu vou usar, que vai ser esse aqui, ó. Então, aqui é que eu vou separar. O porquê de separar? Cada ponto que eu vou fazer aqui, eu preciso de 4 linhas, que a gente chama de pernas. Essas 4 linhas eu preciso para formar um ponto, que é o ponto básico, que a gente chama de nó chapa, ou nó simples, o mais conhecido. Então, aqui eu vou fazer a base do desenho. O nó tem que ser firme, não pode ser apertado demais, porque senão você não consegue fazer um trabalho bem feito e que o modelo, o gráfico que você escolheu apareça. Os nós têm que ser o mais possível idênticos, né? No mesmo tamanho, mesma espessura. Tá vendo? 4 perninhas. 2 ficam no centro. A primeira você dobra por baixo e coloca a ponta dela por cima do outro fio, ó. Vem aqui. Ó. Aqui já tá formando um nozinho, ó. Você, as primeiras vezes, vai ter uma certa dificuldade. Depois, você vai dobrar por cima do fio central. E essa fita, essa linha aqui, você vai passar por baixo dentro da argola. Às vezes, a primeira vez que a gente começa a trabalhar isso, a gente tem uma certa dificuldade de como segurar a linha aqui e trabalhar esses dois fios. Esse ponto simples é o ponto que você vê às vezes aí nas feiras, as pulseirinhas com strass, todas são feitas com esse nó, que é o nó chato ou o nó simples, como muitas pessoas conhecem. Eu já fiz a primeira base do motivo, tá vendo? Que são 2, 4, 6 pontos. Aqui, para me dar continuidade ao triângulo, eu vou ter que separar 2 perninhas para lá, 2 perninhas para cá. Porque eu vou formar um triângulo aqui. E cada vez que eu produzir uma carreira de pontos, eu tenho que tirar 2 perninhas, porque senão ela não vai formar o triângulo. O tecido que você vai usar para a produção do macramê é a sua escolha. Você pode escolher toalha de prato, jogo de banho, tecido para você desfiar. Depois eu vou mostrar para vocês alguns tecidos que vocês podem usar para desfiar e produzir o macramê. Muitas pessoas acham melhor colocar o fio, né, que são as linhas, que não dá tanto trabalho quanto desfiar, e ela acha que fica melhor, tem mais resistência, porque esse é um trabalho delicado que você tem que ter cuidado até mesmo na hora de você lavar. E também eu vou te dar dicas depois como você pode fazer isso numa toalha de prato, de banho, você lavar sem o trabalho perder a qualidade. Aqui eu vou dar início a outro ponto, ó. Como eu preciso só de 4 linhas, eu vou separar 2 para lá, ó. Lembrando que o primeiro passo é você colocar a linha por baixo e por cima, ó. A segunda vez, você vai colocar por cima e passar esse fio por baixo de todo, saindo na argolinha que se formou aqui.
O que a gente precisa também de ter é atenção na hora de amarrar os fios, para não pegar o fio do próximo ponto. Porque se isso acontecer, não dá continuidade ao trabalho, mas você vai ter dificuldade depois para desmanchar o nozinho. Porque se você apertou muito, você vai puxar a linha, o fio, e ela vai desgastar e depois ela vai arrebentar. Aí você não vai ter como emendar esse fio. Lembrando que esse daqui é o primeiro ponto, é o ponto base. Para você fazer qualquer motivo que você escolha, tem que ter esse pontinho aqui, senão você não consegue fazer. Então, ele é o principal desse trabalho. Temos outros pontos que você vai agregar durante o processo de tecelagem, mas o principal é esse aqui. Nós estamos já ao término já do primeiro triângulo, que é para separar os fios e começar a produzir o desenho que a gente escolheu. Aí, para formar o triângulo ali, esse motivo, eu preciso de outro triângulo desse. Então, eu vou dar início a formar outro triângulo. Você percebe que os pontos, como eu disse, ele tem que ficar uniforme, ó. Ele tem que ficar todos do mesmo tamanho, para que não haja diferença na hora de produzir o motivo que você escolheu. Porque se você fizer um ponto a mais, não vai dar certo. Ele vai ficar assim meio torto e você não vai gostar muito do resultado final. Lembrando que esse curso, ele já está com as inscrições abertas e ele vai todas as quintas-feiras, a partir de 8 horas da manhã. Aí é só você vir aqui conversar com as meninas e fazer o telefone, fazer a sua reserva. O macramê é uma técnica muito, muito antiga. Ela é de procedência árabe. Os árabes mantiveram essa técnica até meados do século XVII. Com a expansão do comércio, a primeira nação que conseguiu pegar a técnica e levar para o país dela foi a Espanha. Da Espanha, foi logo depois franceses, portugueses, e aí foi divulgando pelo mundo afora. No nosso país, chegou através dos portugueses. Quando as famílias, né, dos senhorios chegavam aqui, traziam na roupa, nas vestes, nos detalhes, xales, né, toalhas de banho, esses detalhes. Aqui, elas começaram a ensinar as escravas, que eram damas de companhia delas, é uma maneira, né, de ocupar as damas e elas fazerem coisas produtivas para a família. Então, através das escravas, que eram damas de companhia, elas começaram a ensinar essa técnica, que é uma técnica de tecelagem. Como naquela época não tinha tecelagem aqui, eles começaram a trazer os teares de lá e produzir tecidos aqui, mas um tanto quanto rústico. E não tinha assim como ser utilizado pelas senhoras e pelas filhas e filhos. Então ela começou a usar nas roupas de cama, toalha de banho, em coisas para decoração da casa. Depois, muito tempo depois, é que foi melhorando com a indústria têxtil, né, que foi substituindo também, não só a necessidade de desfiar o tecido, mas de agregar valor, que eram os fios, as linhas. Primeiramente foi produzido só em algodão, e depois passou para outros tecidos, de seda, né, no linho.
e outras variedades que a gente consegue desfiar e produzir o trabalho. Há uma certa divergência com relação ao nome que muitos agora, né, de uns tempos para cá, as revistas publicavam antes separadamente, Brolia e Macramê. Depois chegou-se à conclusão de fazer as revistas com só o nome de Macramê. Muitas pessoas mais antigas conhecem como Brolia, mas o porquê dessa diferença? Quando a técnica chegou na Europa, os portugueses não gostaram muito do nome macramê. Achou um tanto quanto difícil, diferente, e adaptaram o nome de abrolhos. Por isso que a gente tem aqui no nordeste do país algumas pessoas que só conhecem como brolha ou abrolha. Mas é a mesma técnica. Porém, aqui no Brasil, brolha é separadamente quando só se faz esse nó que nós estamos fazendo aqui agora, que é o nó simples. Aí as pessoas conhecem como brolha. Quando você coloca mais pontos, que é o festonê de direita e esquerda, o ponto pipoca, nó de gravata e outros mais, aí a pessoa conhece como macramê. Mas, como eu disse, é a mesma técnica. Só houve essa confusão por questão de adaptação na palavra macramê. Aqui no estado do Espírito Santo, ela chegou bem mais tarde, né? Porque aqui tinha uma certa ainda dificuldade, mas com o tempo depois foi também chegando aqui a ideia com a produção de têxtil, aí foi também trazido essa técnica aqui para o Espírito Santo. Meados do século fim 17, 18, por aí, início 19, então foi chegando aqui no Espírito Santo. Agora nós fizemos um triângulo aqui e um triângulo aqui. Nós vamos fazer esse amarradinho aqui, ó, que é o motivo do nosso trabalho. Nós temos que ter a metade da linha usada, que nós amarramos, o último nó termina aqui com quatro perninhas, ó. Para dividir ele, eu preciso de duas pernas para cá, duas para cá. Então, todas que ficaram à sua esquerda é a metade do ponto. E as outras que ficaram a essa metade é a metade da linha que você usou, que está aqui, ó. Então, isso tudo que você fez aqui, você amarrou, juntou e separou, já está voltando com os fios outra vez para trabalhar. A outra metade vai se juntar a essa metade e nós vamos começar a produzir essa parte, também usando quatro fios. Para quem não tem muita habilidade de diferenciar os fios, eu aconselho dar um amarradinho que não corre o risco de você puxar o fio do próximo motivo. Então, nós vamos usar só esses aqui, ó. Então, nós vamos separar os quatro fios que eu vou precisar. Aqui, olha, para você continuar tecendo, você vai segurar essas quatro perninhas que você fez o primeiro ponto, você vai continuar. Só que agora você tem duas aqui, você já vai pegar duas daqui, ó. Vendo que eu vou aqui, ó. Você vai pegar uma por uma para tecer outro nó. O macramê, ele ficou esquecido durante muitos anos no nosso país. E até mesmo aqui no estado. Depois de um certo tempo, buscando, né, reativar os antigos trabalhos, né, artesanais, aí houve-se uma difusão maior
do macramê, que ele voltou a ser mais trabalhado e conhecido também. Aqui nós estamos usando o fio Anne na cor branca. Ele é um fio 100% algodão, que é muito bom para trabalhar em toalha de banho e toalha de prato, porque ele tem mais durabilidade na conservação. Se você depois, eu vou te mostrar como você conseguir manter esse trabalho perfeito na lavagem, mesmo na máquina, que hoje no mundo moderno as pessoas não gostam muito de lavar as roupas, né, esfregando, como as vovós, né, e até mesmo a gente fazia, as pessoas gostam muito da máquina, né? Então, uma questão de tempo e outras que é porque a pessoa não gosta mesmo. Então, para facilitar isso, tem uma dica de como você vai fazer para introduzir o seu trabalho na máquina, lavar e continuar a mesma coisa. Você vê que mesmo juntando todos os fios, nós continuamos usando 4 fios. Porque basicamente a base nossa que está com todos os outros fios é o centro. E os outros 2 fios que nós vamos usar, da direita e da esquerda, complementa o ponto. Então aqui nós já estamos chegando ao final da primeira amarração. Chegamos ao fim, vendo? Então, aqui, ó, isso daqui, ó, nós temos que distribuir novamente com esse restante que está aqui, né? Pra gente poder fazer essa base que está aqui. Como é que nós vamos fazer? Vamos dividir as linhas que estão aqui ao meio, quantidade certa para lá e para cá. Ó, tá vendo? Esse fio eu vou trabalhar com esse aqui, formando o triângulo de baixo, que é a metade do meu motivo. Aqui, ó, para mim fazer esse motivo inteiro, eu vou ter que construir um novo triângulo aqui para que o motivo fique completo. Então, assim, a gente tem que ter uma percepção de tamanho e distância do ponto, para que fique todos no mesmo tamanho. Porque se você fizer maior ou menor, o desenho não vai ficar igual. Então, lá em cima, nós começamos com o ponto lá em cima. O primeiro ponto nosso é esse. Por quê? Esse ponto aqui é o primeiro ponto dessa base aqui, ó. Eu vou fazer só essa metade aqui para você entender o que foi que aconteceu. Que a maior dificuldade das pessoas que vão aprender a fazer brolha ou macramê é justamente essa metade que fica aqui. Os motivos aqui dentro, que são os motivos completos, as pessoas pegam imediatamente como fazer. Mas ficam as dúvidas constantes até ela entender o que aconteceu com a outra metade, a dificuldade de se montar a outra metade. Então, lembrando que esse é um curso novo que começa a ser ministrado na Selga todas as quintas-feiras, a partir das 8 horas da manhã. Eu sou a facilitadora que vou te ajudar. Talvez vocês já tenham me visto por aqui na Selga, dando um outro curso, mas esse aqui é um novo curso que vai ser ministrado aqui na Selga, que é o curso de macramê.
Talvez você já saiba fazer alguma coisa e você tenha alguma dúvida com algum que você está aí para montar e não esteja conseguindo, é só você trazer, que a gente aqui juntas vamos solucionar o seu problema. A metade do triângulo que está ali no gráfico, que é a metade do motivo aqui, ó. Então, toda aquela linha que fica pendurada aqui, a pessoa às vezes fica na dúvida sem saber o que que vai fazer com ela. Então, você vai construir a metade do desenho. Então, toda a linha que você trabalhou, que você colocou na peça, ela não vai ficar perdida no trabalho sem ter utilidade. Porque a base é o gráfico que você escolheu. Se lá pediu 8 pontos para você construir a base, você vai precisar de 16 perninhas de linha. Essas 16 perninhas vão separar, unir, separar e unir. Mas você vai usar todas elas. O seu trabalho vai ser construído com todas essas linhas que você pendurou aqui. Chegamos ao meio, né? A metade do motivo abaixo. Mas dá para você perceber, ó, tá vendo? Lá, que aqui, ó, tudo que você fez aqui, você repetiu aqui. Aqui você uniu, aqui você separa. A sobra que ficou aqui, você está usando aqui. Quando a pessoa coloca isso aqui, ela fica às vezes perdida, sem saber. Eu vou colocar esse tanto de linha e depois o que eu vou fazer com o restante? Não se preocupe, porque você está vendo aqui que tudo, toda linha ela é usada. Todo fio é usado. Ó. Então, essa parte, você vai juntar com essa aqui, que vai fazer outro gráfico desse aqui, para juntar, para construir a outra metade do desenho. Então, esse é o início do macramê, é o ponto base, é o ponto que você tem que aprender de início, depois que você vai passar para os outros pontos. Na primeira etapa, nós aprendemos a construção do ponto base, que é o nó simples ou chato. Agora nós vamos agregar 2 pontos muito usados no macramê, que é o festonê de direita e o festonê de esquerda. Primeiramente, você constrói a base, que é com o nó simples ou o nó chato, que a gente costuma chamar, para a gente construir o festonê de esquerda e direita. Esse é o ponto chamado festonê. Então, aqui, nós já estamos com uma base pronta. Então, nós vamos começar a trabalhar o festonê. Nós vamos pegar o ponto base, esse ponto aqui, ó, o último pontinho que nós fizemos da base. E nós vamos dividir ao meio, ó. Sempre, a gente nunca pode esquecer desse detalhe, tá? Porque é essa metade com essa metade que vai fazer outro desenho, que foi esse gráfico aqui que nós escolhemos. Então, nós vamos trabalhar agora o festonê da direita para a esquerda. Por que da direita para a esquerda? Que o fio vai sair da sua direita para cá. Você vai esticar ele assim e vai começar todos os outros fios dando simplesmente uma laçada, ó, uma laçada. Argola. Passa ele dentro, ó. Esse fio mestre, ele tem que estar sempre na direção, ó, da base. Ele não pode sair daqui, senão o seu ponto não vai ficar perfeito.
Às vezes a gente vê alguns macramês que tem uma certa distância entre a base e o ponto. Aqui você vai amarrando, fazendo a argolinha, e você vai pressionando, ó, argola e passa dentro. Essa amarração aqui, ó, é que vai fazer o seu festonê se aproximar o máximo possível da base, não ficar aquela abertura. Então, é nessa hora aqui que você vai colocar a qualidade do seu festonê. Motivo festonê, você sempre tem que usar duas carreiras. O porquê das duas carreiras? Quando você faz o trabalho, você não separa duas perninhas para lá e duas para cá. Então, são essas duas perninhas que você separou na primeira fase, que eu te mostrei, é que você vai usar aqui para construir essa etapa aqui. Você tem que ter o cuidado na hora da construção do ponto, é de não embolar as linhas que estão soltas aqui, ó. Essas linhas, elas têm que serem trabalhadas aqui na sequência que elas estão aqui, ó. Essa aqui, ó, essas duas vão ser a base. Então, você tem que ir primeiro, segundo, terceiro, mas na sequência. Você não pode passar uma por cima da outra, porque senão o ponto não fica bom. Lembrando e observando que a linha mestre, que é a base do ponto, ela fica na diagonal, ela não sai. Durante o tempo todo, ela fica aqui na diagonal. Agora, nós vamos trabalhar a outra. Não são duas perninhas que eu separei lá no início? Então, essa aqui é a segunda perninha que eu vou trabalhar, para completar o festonê aqui. Vocês estão percebendo que é um trabalho assim, tranquilo, né? Não é um trabalho que exija muito de você. É uma coisa que você pode fazer tranquila. Algumas de vocês podem estar perguntando, assim, se perguntando, o porquê que eu coloquei o motivo, a peça aqui, a toalha, em cima de uma caixa. Porque normalmente a gente faz isso na mesa, né, e trabalha aqui. Mas aqui ele ficaria numa posição que não daria para mim mostrar para vocês o que eu estava fazendo. Por isso, eu coloquei aqui para ficar num ângulo mais alto, para vocês enxergarem melhor, visualizar melhor o que, que é que eu estou fazendo aqui para mostrar para vocês. Por isso, eu coloquei ela em cima desse suporte alto aqui. Ó, completamos aqui com o festonê de direita para a esquerda, vendo? Completamos esse quadradinho inicial aqui, ó, que já tem um pronto aqui e outro aqui. Essa primeira fase, nós mostramos o ponto festonê da direita para a esquerda. Agora, nós vamos mostrar de esquerda para a direita. Você vai separar as duas linhazinhas do mesmo jeito, ó, tá vendo? Só que essa linha base vai ficar para cá. E o nozinho vai ser o mesmo, porém feito da esquerda para a direita. Ó. Então, aqui você vai aprender a usar a coordenação motora das suas duas mãos. Lembrando sempre que a linha base, ela tem que ficar sempre junto, porque senão você não vai conseguir fazer o festonê junto à base que você construiu, que é esse triângulo. Bem, aqui, ó, nós terminamos o motivo, né, com o festonê, esquerda para direita e direita para esquerda, que foi o desenho que nós escolhemos aqui nesse gráfico. Então, aqui estão as bases e o festonê, direita, esquerda
direita. Lembrando, recapitulando o que nós já falamos, para você fazer essa meada, para você colocar as linhas, você vai usar uma medida, pode ser uma tábua assim, uma régua, um caderno. Isso vai depender do tamanho, do motivo que você escolheu. Você vai segurar a ponta lá, ó, da linha, e vai dobrar a linha aqui, enrolar a linha quantas vezes for necessário para você cobrir todo o espaço que você vai usar para trabalhar. Depois de feito isso, você vai cortar aqui. Aí você vai dobrar assim para você introduzir na peça, para poder trabalhar o motivo que você escolheu. Lembrando que esse curso é um novo curso de macramê que vai ser ministrado todas as quintas-feiras aqui na Selga. Eu sou a facilitadora e o horário é de 8 às 10h20. As inscrições já estão abertas e qualquer dúvida você pode vir à loja ou ligar para maiores informações. O material usado. Nós podemos usar toalhas, jogos de toalha de banho, que aqui já tem um que eu trouxe para vocês verem, que ele pode ser feito tranquilamente, né? Aqui é a toalha de rosto. Nesse caso, eu usei essa linha, né? Que é a linha, essa linha da círculo. Eu usei na cor, no mesmo tom da toalha. Mas você pode usar a esterlina, você pode usar esta linha aqui, matizada, que fica um trabalho também muito bonito. E você pode fazer uma variedade de pontos. Aqui eu usei também, ó, o ponto pipoca nesse trabalho, que aqui eu não mostrei para vocês como fazem, né? Esse ponto, durante muito tempo, ele foi conhecido como nó de Isabel. Depois, agora, atualmente, ele é mais conhecido como nó de Josefina. Eu não sei o porquê da troca, mas ele é conhecido agora como nó de Josefina. E entre outros nós, quando você vir para fazer o curso, vão ser ministrados. Tem uma variedade, né, material, você pode usar o pano, aquele saco que a gente compra, né? Esse aqui, ó, que você compra a metro, tá vendo? Você pode desfiar e fazer o motivo que você escolher aqui. Temos também o cânhamo, que é muito conhecido no mercado, né? Que a gente usa para fazer outros tipos de bordado. Alguns conhecem como cânhamo, outros conhecem como linhão. Também pode ser desfiado e feito o macramê aqui. Nós temos sugestões aqui, ó, de toalha de mão, ó, também com macramê. Então, o material que você vai usar é a critério, é a seu gosto, é aquele que você escolher, a linha. Então, aí nós vamos elaborar a peça que você quer. Quanto ao trabalho aqui em cima, na etamine da toalha, você vai colocar o bordado que você quiser, né? Então, você vai aprender a fazer o macramê, os motivos que tiver, e depois aqui você vai agregar o trabalho que você quiser como acabamento. Que nesse aqui, ó, usou pedraria, né? Nesse aqui usou bordado. E nesse primeiro aqui, eu usei um pet colagem. Esse trabalho aqui, ó, ele é feito com fita e pedra. Então, o acabamento final você vai determinar. No curso, esses pontos serão ministrados. E mais alguns que nós não mostramos aqui. Estamos aguardando você para aprender comigo os novos pontos do macramê e produzir belas peças.